Fala galera, aqui quem fala é o Pãozinho Gamer para mais um vídeo de Geometry Dash. E hoje... não sei. Vamos lá. Então, vamos aqui, ó. Continuando, a gente vai jogar... não sei o que a gente vai jogar aqui agora. Jogar isso aqui. Tá muito alto essa coisa, a música. Eu não sei se tá pra vocês, mas eu vou arrumar isso depois. Aqui. Pelo amor de Deus. Aí. E morreu. Ah não, mano, não dá, velho. Não dá, não dá, não dá, não dá, mano. Não dá, gente, já falei, não dá. Lembrando, se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo que eu postar. Mas se você se tornar um pãozinho, uma pãozinha aí. Espero que eu consiga passar essa fase nesse vídeo, mas eu acho que eu não vou conseguir porque é muito difícil isso aqui. Burro! Vamos lá. Isso. Ai, ai. Pula aqui, ele me engana ali. A gente pula depois. Pula aqui. Pula, pula. Isso. Pipipam. Pipam. Pima, pam, pim, pim. Mamá, pá, pá, pá. Pá, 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 pá. Eu não sei o que. Eu tava até agora com o ritmo da música. Não, não vou mais jogar. Falei que não ia passar, mano. Vamos lá. Então não vou jogar mais isso. Continuando aqui. Jogar a Deadlocked. E eu quase morri, mas eu morri depois. Isso. Mano, não dá, não dá. O negócio, ele... Você tem que passar assim, ó. O espinho é aqui, o outro é aqui. Aí você tem que passar assim, ó. Pronto. Oxi. Do nada, eu apertei um botão aqui e entrou. Ah, vai ser Electrodynamics mesmo, vai. Que eu tô sem ideia de fase pra jogar. E eu passei a Finger Dash, vou tentar passar ela nesse vídeo pra mostrar pra vocês. E... eu ia colocar a cor dele, desse verde aqui, esse verde água, eu não sei qual que é a cor direito. É verde água, se não me engano. Desculpa se eu tiver errado. E aquele azul lá, mas achei que não ia combinar, tipo, com os olhos e com os dentes, então... Eu só coloquei mesmo os olhos. Eu coloquei branco mesmo. Eu queria colocar a cor preta, porque eu tenho a cor preta, né? Mas também é por causa que ia ficar o contorno. Só que, né, cor azul assim é mais azul, não é cor verde água. É a cor do canal! Não é. Mas... Nossa, meu, alguém me ajuda, eu sou muito ruim.
Quando eu não... Eu sei que eu fiquei jogando toda hora, é por isso que eu consegui chegar naquela parte. Mas toda hora eu ficava jogando e eu, tipo, de primeira já chegava na parte... Passava dessa parte aqui, depois da do UFO. E não sei mais qual. Eu não sei se é porque eu tô falando, mas... Mano, você é burro! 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 Eu pretendo voltar para as lives, mas... Eu não sei quando que eu vou continuar com as lives, voltar com as lives, porque... Né, mano? Eu preciso botar a bota. Oh, oh, aê! Foi. Isso do nada muda de assunto. Isso. Chega! Vamos lá, Sugar Finger Dash. Como eu prometi, né? Eu vou tentar passar ela nesse vídeo, mas não, né? Se fica muito enjoativo, é um não sei porque. Ah, meu Deus, eu sou muito burro. Porque eu não sei o que eu falo às vezes nos vídeos. Tchau, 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 tchau. Mano, sabe o que eu tô gravando? Você morre? Muito burro! Meu Deus! Meu Deus! O modo pro ativar. Pronto, ativei o modo pro! Desculpa. Caramba, quase morri. Meu Deus, que bug da hora. É que esse bug ajuda você a não morrer. Não. Ai, caramba, que... Eu vou jogar essa fase aqui. Pra... terminar os o pack do negócio. Vamos ver. Legal, a navezinha. Ah, meu Deus, cantei tudo errado. Isso aí, ó. Essa aqui. Ai! Eu tinha moeda ali em cima. Vamos lá, isso. Nossa, eu lembro da... Que aconteceu? Ah, não! Que isso aqui é fácil mesmo? É, né? Fácil. É fácil, é. Mas... É, né? Eu só fiz 77% dessa coisa. Você não passa isso porque tem trollagens nessa fase. Então, fica difícil. Isso. Ai, meu Deus.
Isso, aí te passa o teu. Nossa, tô cantando a música do Mario agora. Não faz o menor sentido. Mas o que é isso aqui? Vamos jogar. Esse aqui é Back on Track, eu não sei falar. Só que versão UFO. Ela vai estar diferente, mas... né? Eu deveria ter desligado esses espinhos, porque tá muito difícil de ver esse negócio com esses espinhos. Pronto, agora fica mais fácil. Não, vamos lá. Ai, meu Deus, é difícil, é muito difícil, gente, gente. Alguém come pão nessa face da terra? Então eu vou finalizar o vídeo jogando essa fase, né? Da hora. Uau. Então, se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo que eu postar. Assim você se tornará um pãozinho, uma pãozinha. Yeah. Meu Deus, eu sou muito bom. Então é isso. E falou. Eita, esqueci de pedir o like, que isso me deixa muito feliz. E é do canal também. Compartilha para alguém, não sei quem que você pode compartilhar, mas compartilhe esse vídeo. Yeah. Então é isso e falou.